Estamos de volta. Ora, seja muito bem-vinda a mais um programa Conversa de Mulheres. Hoje vamos ter duas mulheres, duas empreendedoras, dois projetos e duas histórias de vida. Portanto, é um programa que você tem de assistir a partir de agora até o fim. Uh, antes de entrarmos à conversa, relembrar as nossas redes sociais que vão passando ao longo do programa: Facebook Conversa de Mulheres e o Instagram Conversa.mulheres. Encontra toda a informação do nosso programa e também das nossas convidadas, suas páginas, e desta forma pode partilhar e conhecer estes projetos. Através do YouTube, Canal Coriaques TV, Playlist Conversa de Mulheres, programas completos, pode rever algum programa que não tenha tido a oportunidade de assistir. Está lá daqui, por exemplo, hoje, o programa de hoje está disponível daqui a 15 dias. Portanto, cada programa está disponível no YouTube, no YouTube 15 dias após ser, passar na Coriacos TV. E também pode partilhar é esse o objetivo. Partilhe através de várias formas por, pelo link, pelas redes sociais esta forma de acontecer o programa e, claro, as nossas convidadas. Como eu disse no início, nós hoje vamos ter duas convidadas, portanto temos aqui o tempo muito apertadinho, todo contadinho. Então vamos iniciar com a primeira convidada de hoje, vamos passar o separador e já voltamos. E temos connosco como primeira convidada a Eunice Rock. Olá, boa tarde. Olá, boa tarde. Eu, nice Rock, venho a Eunice Roque vem aqui representar o Mundo a Sorrir, uma organização não governamental para o desenvolvimento e hoje vai-nos aqui falar um bocadinho de si e depois então falar um bocadinho <laughs> sobre este projeto. Claro, sim? claro. Então, Eunice, o seu percurso, como é que era em pequenina, os seus sonhos e como é que foi até chegar a este projeto? Uh, sossegadinha. Sossegadinha ainda é pelo menos parece <laughs> Sossegadinha, um pouco introvertida e na altura talvez com o sonho de vir a tornar-se jornalista curiosamente muito curioso. porque gostava de escrever entretanto a vida trocou-me as voltas e fui mas parar ao sabe, serviço social mas em pequenina já escrevia muito não, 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 escrevia nada de, de pessoal uh... diário, nada. nada, nada, nunca nessas questões não. Mas uh, no, durante o percurso escolar, sim, percebi que gostava de, de colocar por escrito, talvez coisas muito mais práticas, não, não tanto das minhas vivências. Essas se calhar ficavam um pouco para mim, mas, mas sim, mas gostava de escrever, ler, uh, sim, sim, desde, desde muito cedo, mas por circunstâncias da vida acabei por ir parar a outro a outro caminho e acho que felizmente acho que às vezes uh, as coisas acontecem Ou como têm este? que acontecer o outro caminho exato o outro caminho foi o serviço social uh, era algo que realmente não estava não estava pensado eu julgo que na altura até quando ingressei na faculdade até tinha algumas dúvidas em relação uh, a licenciatura e que tipo de função é que eu poderia desempenhar profissionalmente. Mas, logo no, no primeiro semestre, hum, fiquei com o bichinho e, e decidi avançar para, para os cinco anos de licenciatura. Na altura, as licenciaturas ainda eram de cinco anos. E, e pronto, e tem, e tem sido uh, até agora uh, o meu exercício profissional à área, à área social e a área da solidariedade. E como é que tem sido? Desafiante? Sim, <laughs> sobretudo nos, nos tempos que nos tempos que correm, como, como é lógico. Uhum. Sim. E então, como é que foi parar? Como é que surgiu o Mundo a Sorrir? Olha, o Mundo a Sorrir surgiu uh, de uma vontade de mudança de, de projeto profissional. Uh, eu durante a maioria do meu percurso profissional estive sempre ligada, obviamente à área social e de solidariedade, uhum. mas no apoio a idosos. A dada altura uh, surgiu a vontade de experimentar coisas novas e foi aí que surgiu a Mundo a Sorrir. <laughs> foi, um pouco, foi um pouco por aí, foi uma feliz coincidência. <laughs> então o que é o que é um Mundo a Sorrir? A Mundo a Sorrir é uma organização não governamental para o desenvolvimento e que tem como principal objetivo garantir que a promoção da, da saúde oral uh, é encarada uh, e tida como um direito universal. Por é que porque, porque este projeto? Este projeto surgiu já há algum tempo, em 2005, e foi criado por um grupo de jovens dentistas. Uhum. E o, o, o grande objetivo, para além desta, desta garantia de, de, da saúde oral como, como direito universal para todos, é, é também. Que todos possam ter o acesso facilitado uh, a condições de saúde. E, infelizmente, às vezes não é só uh, garantir um acesso facilitado, é mesmo uh, que esse acesso seja de facto uma realidade. Porque, em, em muitas circunstâncias, não é só a dificuldade até chegarmos a um, a um serviço de saúde, mas é mesmo a inexistência desse serviço de saúde. E, infelizmente, existem contextos. Onde, onde isso ainda acontece. Uh, não somente aqui em Portugal, mas noutros países, uma vez que também é mundo a Munda Sorrir, neste momento, desenvolve os seus inúmeros projetos, uh, quer a nível nacional, quer também a nível internacional. Porque quando falam hum. <laughs> de serviço oral, não é? Exatamente, dentistas, são oral. Dentistas. Dentistas. O que é que elas é estão a fazer mais? Pronto. Uh, Assustam-se uhum. assustam muito com esse nome. Dentistas. Oh, meu Deus, vão fazer. Sim. Isso também. É importante as pessoas também terem... Desmistificar esta, um pouco. Ter consciência de quão importante é, de, é cuidarmos da nossa boca e que uhum. os dentistas não estão lá para fazer mal. Não, não. <laughs> Eu acho que, que a esmagadora maioria de, de nós, nós não temos uma cultura da ida ao, ao dentista uhum. uh, como uma especialidade, como qualquer outra, um, e infelizmente também é considerada ainda por muitos como... Uma especialidade para uma determinada elite, talvez porque os custos que estão associados a. As privadas. Exatamente, são, são avultados e, infelizmente, do ponto de vista do Serviço Nacional de Saúde, não existe ainda um suporte que seja, que seja abrangente. Hum. E talvez por isso. Uh, o médico-dentista acaba por ter uh, esta esta conotação do ponto de vista social que, que muitas vezes não corresponde obviamente à, à realidade porque é uma especialidade tão válida e tão necessária como ah, exatamente como as outras uh, muitos de nós se calhar não terão a tão, exatamente que a, que a ausência de cuidados uh, de saúde oral tem uma implicação muito direta naquilo que é a nossa saúde geral uhum. E, e o que é que o Mundo Acerir faz? Uh, basicamente, aquilo que nós procuramos fazer, e neste, nesta promoção da saúde oral como direito uni universal, é desenvolver projetos que passam muito pela prevenção, uh, pela sensibilização e pela capacitação de, de profissionais nas mais diversas áreas, mas também no acompanhamento e tratamento de, de situações uh, populações em, em situação de maior vulnerabilidade social e como é que desenvolvem essa ação uhum. um, em termos daquilo que é o acompanhamento direto e a nível nacional nós temos centros que no fundo são clínicas centro que nós chamamos caso são os centros de apoio à, à, à saúde oral onde nós garantimos esse acompanhamento uhum. a, quem se, a quem se dirige a nós e que possa estar naquele dado momento da sua vida numa situação que o impossibilite de recorrer a outro tipo de, de, de serviços um, e que possa ter direito a um, a um tratamento e uma reabilitação oral. E okay. quais são os maiores desafios que têm encontrado uh, ao, ao decorrer? Uhum. Um... Tem muito a ver com aquilo que referiu inicialmente, a ideia que nós temos do que é a especialidade uhum. medicina dentária e, e, de facto, perceber que existe ainda uma camada considerável que não tem direito, usufruído uhum. daquilo que, para se calhar para nós, é algo muito, muito natural, que é ir ao dentista e um, um acompanhamento. E fazem visitas às escolas, que... uh, pagam. Exatamente, isso eu posso falar pela, pela minha experiência uh, em particular na, na delegação de Cascais, Sim. Uh, onde nós desenvolvemos dois projetos. Temos a clínica, com o centro de apoio, onde fazemos o atendimento e são traçados planos de acompanhamento e de reabilitação oral, que podem passar por coisas mais simples de Extração dentária, reabilitação e mesmo da atribuição de, de próteses. Depois temos um outro projeto que se chama Cascais a Sorrir. Um, e que está uh, vocacionado ou direcionado, quer para a população infantil um, em contexto escolar, mas também para um, aqueles que estão em meio institucional, nomeadamente população mais idosa ou, ou pessoas portadoras de incapacidade. Basicamente aquilo que nós fazemos é dirigirmos-nos às escolas e aos, aos contextos institucionais, promovemos ações de sensibilização e de rastreio e também sessões de capacitação dos profissionais envolvidos, sejam eles professores, educadores ou cuidadores formais a ah, essa abertura, esse interesse em receber e desmistificar este assunto? Sim, em, em particular em é Cascais, precisamente. Em particular em Cascais, até porque nós, o, o, a delegação, abriu portas em 2020, que por si só já foi um ano muito complicado, mas curiosamente, minha, eh, tudo, <laughs> exato, mas curiosamente não foi difícil eh, que se fôssemos recebidos. Uh, nomeadamente neste, neste projeto em que nos obriga à deslocação aos, às escolas e, é e é às verdade. instituições, mas sim, acho que talvez por também termos aberto em 2020, onde as pessoas acabaram por estar uh, confinadas, uh, permitiu também que houvesse uma grande abertura e uma grande vontade de, de contacto. Não mais valia ter, ter fechado tudo Não, em, alguns <laughs> em alguns aspectos Sim, noutros, noutros <laughs> Obviamente existem sempre Os ajustes que foi necessário fazer Sobretudo naquele uh, No primeiro semestre de de 2021 e ainda em final de, de, de 2020 pelos constrangimentos que todos acabávamos por estar, por estar a viver mas em suma tem sido tem tido bons resultados que era um projeto que era outro projeto então e como é que tem sido o feedback por onde já tem passado sim um, tem, sido muito, tem sido muito positivo percebemos de facto que um, é uma área que, que urge ser desenvolvida um, e não só a título privado, ou seja, integrada naquilo que é o Sistema Nacional de Saúde. Uhum. E, e percebemos claramente que aqui tem que ser garantido uma, um suporte desde muito cedo. Uh, daí o nosso interesse em desenvolver projetos um, desde, a, desde, a, desde a idade infantil, por forma a que... Durante o seu crescimento, aquela criança, aquele jovem, aquele adulto, possa de facto perceber o que é a saúde oral e a sua importância para o seu desenvolvimento, tem questões que se calhar para nós neste momento podem parecer mais absurdas ou abstratas como garantirmos um emprego, ou podermos estudar. Isso tudo tem implicações quando, de facto, nós uh, não temos uh, essa, a saúde oral que, que gostaríamos que tivéssemos. Sim. Mas quais são as atividades que fazem para as crianças? Uhum. Porque <laughs> é um público difícil. Sim, é um público difícil, mas que adere com, com bastante facilidade às, às atividades. Uh, obviamente que, que quem as faz também já vai... Uh, Treinado para para isso e com, com competências claro, específicas, sim, sim. Mas, mas muito à base da sensibilização, mas de uma sensibilização que não passa somente, obviamente, que se trata de crianças de, de apresentação de, de slides, mas de de jogos de alguma interatividade para que as pessoas para que as crianças neste caso sejam é? que de facto é importante que mantenham aqueles aqueles hábitos não só na escola mas também sim, em, sim. em casa e, e falam para os pais também chamam os pais para estarem presentes como referi o facto de nós também temos começado nesta questão da do 2020 ainda durante durante a pandemia não foi muito não foi muito muito fácil, mas sim, fizemos também algumas sessões junto dos, dos pais, eles acabam por ser também beneficiários deste, deste projeto, uhum. um, porque procuramos que assim, que assim seja, porque de outra forma, se estas atividades ou, ou, ou são promovidas ou garantidas somente no espaço escolar e não no regresso a casa, há informação que se perde, perde ali e o hábito não é, não é substituído por um outro Sim. que garanta um estilo de vida mais, mais saudável. Bem, nós temos algumas fotos que vamos <laughs> estar a passar e eu vou pedir que, que comente, está bem? Ora bem, vamos lá ver. <laughs> fotos. Ora, o que é que Sim, julgo que esta será que a na nossa clínica de, de, de Braga. Sim, porque não, não referindo há pouco o projeto, mesmo a nível nacional, além destes projetos que uhum. se desenvolvem fora das clínicas. Em termos de clínica temos em Braga, Porto, Lisboa e Cascais. Pronto, julgo que esta é, é da nossa clínica de, de Braga. Bem, Podemos passar à próxima. Esta já será uh, em, contexto, em, contexto, exatamente, em, contexto, em contexto infantil, em, em crianças do jardim de infância. Vão a ter ali umas atividades, não é? Sim, esta, esta fotografia, até julgo que será, será bastante recente na, uh, no âmbito da, da comemoração, por assim dizer, da, da promoção do, do, do Dia da, da Saúde Oral, uhum. uh, que foi assinalado na passada segunda-feira, no dia 20 de março. Aqui já são, já são fotografias do, dos nossos projetos internacionais. Julgo que esta será da Guiné. Uhum. Obviamente, depois todos os projetos, mesmo a nível nacional e internacional, acabam por ter públicos um bocadinho distintos também, de Sim. acordo com as, com as necessidades do próprio, claro, claro. Do próprio contexto. Uhum. Esta também será, será uh, num, num dos projetos da, da prevenção. Uhum. Esta também já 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 em, já em clínica, uhum. Mais? mas é, é, estas de vez em quando, pois, acabamos por ser brindados por, por imagens como como esta que no fundo é, no final do, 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 do e no cumprimento do plano de, de tratamento, há é, a alegria. Claro. De... O voltar a sorrir. Exatamente, o voltar a sorrir. a par voltar... com a Exatamente, mão. Exatamente, voltar, voltar a sorrir, que às vezes parece algo muito. Aqui temos a, a, a em projeto internacional, mas uma, uma sessão com certeza de sensibilização com, com rastreio infantil. Uhum. E felizmente, de facto, as crianças aderem bastante a estas a estas iniciativas. E são, são ótimos público-alvo. <laughs> ah, começar desde pequeninos, porque cá adultos que têm muito medo do dentista. Sim, sim. <laughs> e, e qual é, então, falando aqui um, sobre o projeto, hum. sobre a missão a sorrir, qual é o público-alvo? Como referi, obviamente depende muito também do tipo de, de projeto, porque cada projeto acaba por ser desenvolvido em função de uma necessidade daquele contexto e daquele público em, em, em especial. Quando falamos das, das clínicas, dos Centros de Apoio à Saúde Oral e eh, em projetos nacionais, nós acabamos por estar eh, direcionados a todos aqueles que, por alguma circunstância, se encontram em, em situação de maior vulnerabilidade socioeconómica, uhum. que naquele momento da sua vida não têm capacidade... E de exatamente, sim. Depois acabamos por ter, mesmo a nível nacional, alguns projetos que se... Direcionam a públicos muito específicos. Temos projetos uh, direcionados para a população sem abrigo, para mulheres vítimas de, de, de violência doméstica, para jovens. Sim. Um... Como é que é constituída a equipa? Como é que, como é, que é essa organização? Sim, basicamente, e como o próprio, não como o próprio meu me indica, mas pela área em que nós entrevimos, por médicos dentistas e higienistas orais, assistentes dentárias, obviamente que será ali a equipa núcleo dos, dos centros e das, e das clínicas, mas depois também de Todo um conjunto de profissionais da área social, sejam assistentes sociais, sociólogos, também temos psicólogos, eh, nutricionistas, eh, que acabam por dar aqui um suporte e um aporte eh, muito particular em, em, alguns, em alguns projetos. Como é, como é que é a organização? Uh, fazem reuniões? Uh, como é que planeiam projetos? Obrig obriga obrigatoriamente, até porque sendo a, a instituição de âmbito nacional e internacional, mas mesmo uh, mesmo em território em território nacional, obviamente estando nós espalhados uh, por vários por vários conselhos, por várias cidades, Sim. obrigatoriamente temos que manter aqui um fio. Condutor e fazemos com regularidade, não somente a nível de delegações, mas também internamente em equipa, porque o trabalho tem que ser feito dessa forma, não fará sentido de outra, até porque trabalhamos com, com populações com características muito específicas em que é necessário de facto intervir de uma forma muito coordenada. E como é que é, uma pessoa pode se oferecer como voluntário? Sim, um, preferencialmente terá que ser mas, dentro, dentro claro, da área mas da, como é que ele saú pode da saúde oral. Fazer parte? Um, nós, habitualmente, temos sempre dois momentos uh, de, onde, onde realizamos sessões de, de voluntariado, porque é, é objetivo que todos os voluntários que passam por nós uh, entendam a instituição, uh, se identifiquem com os objetivos da mesma. Pronto, e passam obrigatoriamente por uma formação, mas qualquer um dos interessados poderá recorrer ao nosso ao nosso site e uh, a partir daí terá toda a informação para poder tornar-se voluntário. E não sendo especializado uhum. nesta área, não pode fazer, não pode se voluntariar para fazer uma outra coisa. Uh, essas questões depois acabam sempre por ser avaliadas com a nossa responsável hum. pelo, pelo voluntariado. Porque, se existe boa vontade e vontade em ajudar, Ai, uh, obviamente que ela poderá e deverá sempre ser, ser canalizada. E tenho aqui uma questão que é, uhum. o que é o Centro de Estudos do Mundo a Sorrir? Ah, o Isso SEMA Para que se serve? <laughs> Sim, o SEMAS surgiu em 2012. No fundo, uh, a, o objetivo é, é a promoção da investigação uh, na área da saúde, em específico na área da saúde oral, mas também uh, na promoção de estilos saudáveis. Uhum. E também é o que garante o suporte científico aos inúmeros projetos que são desenvolvidos pela organização. E, e, e isto tem sido desafiante? Sim, nada equiparado ou similar àquilo que era por mim desempenhado uh, até então. E. E lá está, também permitiu a mim desmistificar um pouco. Também está a aprender. Exatamente. Acho que sim, acho que todos nós, todos nós aprendemos. Uhum. E, e tem sido muito positivo uh, trabalhar com profissionais de, de diferentes áreas. E neste caso, inclusive, é com diferentes públicos. Uh, também é muito enriquecedor. É gratificante chegar a estas sim. pessoas que não têm tanta facilidade, não é? Sim, não. E, e, e perceber que, que estamos... Uh, a facilitar algo que é ou deveria ser usufruído de forma universal, daí a nossa missão e o objetivo da, da Mundo a E para a Unice, como é que tem sido esta experiência? Para a para si mesma. É como, é como referiu, acho que me permitiu também internamente desmistificar alguns, alguns mitos em relação à área, confesso que também, que também, os, também os tinha. E, e lá está, tem sido muito, muito positivo poder, poder trabalhar com outros, com outros profissionais um, e estar mais atenta a algumas questões que se calhar no meu dia a dia eu não daria tanta importância. E projetos para o futuro? Uh... Imediatos, imediatos, é garantir o cumprimento e a continuidade daqueles que, que no fundo, e perante os quais eu sou, eu sou responsável, e sim, haver espaço para a abertura de, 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 de novos projetos, de novas candidaturas, porque, felizmente e infelizmente, acaba por ser um bocadinho um pau de dois bicos ainda existe muito trabalho para fazer okay. na, na, área da promoção, na área da promoção oral. Eunice, agora convidar as pessoas lá em casa a conhecerem este projeto. É assim: quem estiver interessado de facto em saber um pouco mais e conhecer a Mundo a Sorrir, poderá procurar-nos na nossa página oficial, mundassorrir.org, ou através das nossas redes sociais. Procurar informação, se estiver interessado em ser voluntário também, ou até mesmo em poder colaborar de outra, de outra forma, toda a ajuda é bem-vinda. Muito obrigado, Ernesto, obrigada, pela pela sua participação aqui connosco e ter dado a conhecer este projeto e muito sucesso. Obrigada a nós pelo convite. Muito obrigada. obrigada. E nós agora vamos passar um separador para conhecer a próxima convidada. Portanto, fique desse lado, porque falamos aqui da área oral, mas agora vamos para outra área completamente diferente. Esse é o programa. Portanto, fique connosco. E estava eu a falar que isto não tem nada a ver com o projeto que tivemos ainda há pouco e agora vamos falar sobre crochê. Não é? Olá, Heloísa Monteiro. Olá. Seja muito bem-vinda. Boa, Boa tarde. Boa tarde. Então, criadora da loja, ela crochê? Certo. Uh, que hoje temos aqui no programa e vai-nos aqui mostrar muitas coisas. Trouxe-nos muitas giras. coisas, muitos giras <laughs> Ainda há pouco estávamos em off e já estava a trabalhar. É um vício, já. É, é, é um vício. Portanto, uh, qualquer lugarzinho que eu me sinto, já lá está. Não é redes sociais. <laughs> não pega no telefone. Toca a é, fazer crochê. É. redes sociais também para responder as mensagens. Claro, às que antes claro, convém. Claro, mas não perde tempo. Não perde tempo. A uh, Conhecer aqui um bocadinho O seu percurso se, Sempre gostou Como é que aprendeu uh, o crochê Como é que o crochê entrou na sua vida Foi desde pequenina sempre uh, Foi na escola portanto, Foi na escola? Foi foi na escola Estou uh, cá a da Ilha da Boa Vista uhum. uh, E na escola antigamente Eu acho que agora já não tem Mas antigamente que é uma pena Mas uh, antigamente estavam aulas de trabalho manuais E eu gostava muito de bordar E também de fazer crochê mais ou menos nove anos tanto foi quando eu aprendi na escola a fazer crochê isso é tão giro eu também fiz mas fiz muito pouco é pequenininha já nem me lembro como é que se faz mas é, é muito giro uh, as crianças desde pequeninas aprender esses trabalhos manuais é mesmo quando temos o, o amor é, portanto, é. fica fica sempre aquele aquele bichinho fica sempre lá dentro um dia ah, mais as tarde agora também deveriam fazer <laughs> estão sempre no jogo <laughs> Pronto. E como é que foi lá em Cabo Verde? O seu percurso? O que é que se imaginava fazer quando crescesse? Eu sempre gostei muito de viajar até hoje. Adoro viajar. Então sempre dizia, portanto, acho que eu vou ser, era mas gente Pois eu tinha muito medo de avião. Cabo Verde, para deslocar de uma ilha para outra, tem que ser de avião. Então eu sempre, desde pequena, sempre andei de avião. Mas eu tenho muito medo de avião até hoje. Então? Viajo muito de avião. Muito mesmo. Mas já começou o ano e já viajei três vezes, dois vezes. E não perdo o medo? Não. Mas estou bem melhor. Está melhor? Estou bem melhor. Antes eu sentava no avião, fechava os olhos até chegar, mas agora não, agora já consigo comer, já consigo <laughs> e gosto conversar. Já viajar, ok. <laughs> Amo. É uma das coisas que eu mais gosto de te fazer. Mas consegui, portanto, ultrapassar um bocadinho esse, esse medo. Também fiquei com um bocadinho de trauma que tive um. um, um Tive um primo que era aviador, portanto, teve um acidente e morreu. Eu acho que aí fiquei um bocadinho mais traumatizada. Mas depois é consegui ultrapassar. Escola, é? então, e tem os estudos. O que é que estudou? Um, em Cabo Verde, portanto, na Boa Vista, onde eu nasci. onde eu tens 20 anos, não foi? Sim, sim. Vim para, vim para Portugal com 20 anos. Uhum. Quando eu, portanto, com 11 anos, na altura onde eu morava, na Boa Vista, não tinha, não tinha liceu. Uhum. Então tive que ir para a cidade da praia. Para a praia proliceu. Portanto, quando eu cheguei na cidade da praia, fiquei na casa de uma senhora. E a senhora, tanto por coincidência, tentava aulas de crochê, de bordados, de porque culinária. Mas tinha, tinha de estar sempre na sua vida. E aí, com, com com convívio com ela, acabei por aperfeiçoar e sempre gostei muito. Mas na altura fazia muito aqueles lapronzinhos aquelas coisinhas, portanto, para a televisão. Uh, mas eu gostei sempre de fazer roupas e eu gostava mesmo de inventar, era roupas. Com 11 anos. Eu gostava muito. Eu, eu lembro-me, a primeira coisa que eu fiz na escola, tinha 9 anos e fiz uh, para as minhas duas avós, a materna e a paterna, fiz um quadradozinho, todo bonitinho, acho que era verde, não me lembro bem, e dei uma a cada uma. E elas todas mimadas. Guardavam com todo amor. Uh, na praia, depois comecei portanto, com, com mais contacto com o crochê, a senhora dava aulas e aí portanto, fui aperfeiçoando e fui fazendo algumas coisas, alguma mala, biquíni, tops. Eram as coisas que eu, fazia, uhum. que eu fazia mais. E vendia? Agora na depois... altura vendia, vendia. E depois, quando eu terminei o liceu, voltei para a Boa Vista, uhum. abri uma loja de, de roupas e quando estava na loja, portanto, nas horas mortas, fazia o crochê. Fazia gorro, fazia tops, biquinis, malas. E acabava por colocar também na loja para vender. Então e depois? veio para Portugal. Como é para que eu estudou? <laughs> Vim para Portugal para estudar. Quando cheguei ainda comecei a fazer algumas coisinhas, mas depois com a correria, depois acabei, portanto, por casar, filho, portanto... E... Estudou o quê? Diga, diga. Estudou o quê? Eu comecei, portanto, gestão. Uhum. Parei a meio. Mas depois fui fazer um curso de marketing. E como é que foi a sua experiência cá no início? Uh, a cultura? Como é que foi é, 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 é diferente, é um bocadinho de choque de cultura, mas depois acabamos por, por acostumar. Acabei por casar com, com um português e tive mesmo pronto. que. <laughs> se a Portugal, não é? <laughs> Muito mais fácil. Bem, depois, portanto, tive a minha filha. Pronto. O dia a dia acabou por. E depois, hoje em dia, quando eu penso, estou em Portugal há 20 anos. É muito tempo. É uma boa experiência. Já tenho metado o tempo de cabo verde? Metade, metade, metade. Uma filha, uma família aqui constituída E como é que como é que voltou novamente o crochê para si? O crochê chegou com a pandemia. Eu acho que a pandemia a pandemia para muitas mulheres não uh, foi assim tão inventarem -se. É não não foi assim tão tão tão, tão mal a pandemia. Teve, teve o lado bom, tantas pessoas em casa começaram a pensar na vida, portanto, eu pensei, por acaso a minha mãe estava aqui de férias e já tínhamos feito todas as comidas e mais coisa se eu continuar a fazer comidas vou sair, quando abrirem, portanto, para sairmos vou estar gorda nem vale a pena, não vamos comer mais, e eu pensei, se tivesse uma agulha fazia alguma coisa e na altura estava tudo fechado, eu lembro-me de ter agulhas e linhas em casa, mas já não sabia onde é que estavam depois eu, eu consegui encontrar uma agulha, só que o crochê, uh, as linhas, cada linha tem o seu tamanho, portanto, levam um, uma agulha. Encontrei uma agulha no continente. E aí, portanto, o continente é que estava aberto, por causa da, da comida, na altura. E depois eu tive que ajustar a agulha que eu tinha encontrado às linhas, porque não dava para fazer para as outras linhas. Linhas finas, por exemplo, eu tinha, na altura encontrei um de... Dois, o número 2 da agulha E tinha que ajustar a linha Portanto, a agulha que tinha contado Não podia fazer uma mais fina Não recebe nada Estamos aqui, número 2 <laughs> Há quantas agulhas? Há quantas agulhas? Temos uh, É um quase, é, é. Uhum. Desde 0.6, acho eu Até vai 0.6, 0.7, 0.8 1, 2, 3 Até o número 6 7, Depende Ok Dependendo da grossura da linha, não é? Sim Sim. E tanto cada, cada, cada agulha, portanto, depois, aliás, cada linha normalmente quando se compra uhum. vem com. Ah, já vem que as agulhas. É, recomendado, a agulha. É que eu não percebo nada disso, não é? Normalmente recomenda-se a agulha, mas há pessoas que gostam de utilizar um bocadinho, portanto, um número maior, um número menor, portanto, isso depende depois da, da pessoa, portanto, ao, ao fazer crochê. Conseguiu encontrar a agulha? Começou a trabalhar? Comecei, comecei Qual por fazer tipo? um biquíni. A fazer alguma coisa, porque crochê distrai. E uhum. uh, é, é, assim é super relaxante. Muito, muito mesmo. E naquela altura, como estava aquele estresse da pandemia, uh, eu achava que se me uma agulha, portanto, crochê ia me relaxar, portanto, eu conseguia realmente estar mais, mais calma. E sim, consegui a agulha, consegui depois as linhas e comecei por fazer um biquíni para a minha filha. Depois veio, eu acho que, a uh, questão das máscaras que um, não tinha máscaras na altura uhum. começaram a fazer máscara de tecido e eu eu acho que eu vou fazer uma máscara de, de crochê. crochê e fiz e foi as primeiras coisas que comecei a comecei a vender tanto na, na pandemia começou a vender através das redes sociais Comecei pelos meus amigos, uhum. no, portanto, através do Facebook. Pelos meus amigos, comecei a postar portanto, no Facebook e a mandar portanto, para as pessoas portanto, no, no Messenger as fotos e comecei, portanto, a, assim. É uma grande vendedora. <laughs> marketing. É marketing. É marketing, é, marketing, é, é marketing. Sim, sim, sim. Ah, temos fotos, vá, vamos ver as fotos e vamos comentando aqui trabalhos de crochê Olha. Começamos a falar no biquíni, temos aqui um biquíni. Um biquíni uh, de bandeira de Cabo Verde. Eu é o que mais vendo, ideias. 80% das minhas vendas portanto uh -huh. é mesmo uh, da, da bandeira de Cabo Verde. É sério? Esse também é da bandeira de Cabo Verde. Uh -huh. Tem aquelas estrelinhas que representam as ilhas, uh -huh. são as 10 ilhas, 5 de, de cada lado. E, e é o que é mais pedido? Ou é, é. é. passei o inverno todo a fazer biquínis Este? Esse biquíni principalmente. É. Estavam a preparar para o verão, não é? É, as pessoas estavam a preparar para o verão. Agora quero as fotos bonitas, tanto no verão. Este temos... também é o um top, portanto, da Jamaica. Também, por acaso, acabei por fazer um, um shortzinho para, para fazer o conjunto. Esse, esse top, por acaso, tem uma história tanto bonita que eu fiz e como eu, eu frequento normalmente a um, Afrolink, que é uma feira, uhum. que estamos sempre no primeiro domingo de cada mês no, no rato. No rato. É, no mercado do rato. E tanto esse top, portanto, a miúda quando chegou. A miúda quando chegou, portanto, normalmente ela viu e gostou logo. Aliás, a mãe dela viu, viu e gostou e disse olha eu vou ligar para a minha filha quando ela chegou parecia que eu tinha feito portanto para, para ele, ela mesmo esse top também é de bandeira de Cabo Verde quanto quanto tempo demora a fazer um top Já depende do top falar, depende é assim esse, esse pode ser mais ou menos dois dias depende se for um topzinho assim mais fácilzinho de fazer hum. um biquíni demora um dia ou dois okay. depende também do tamanho também top de bandeira Cabo Verde. É o mesmo de há pouco, não é? Agora a parte da frente. É, essa é a parte da frente. Uh, isso é biquíni com búzios. Ah, sim. Esse, portanto, por acaso foi no mercado da Afrolink. O mais também. os bem, não é? O mais procurado é os <laughs> fatos de bem. É, é. Esse é um brinco. Uhum. Tem acessórios. Sim. E temos a Heloísa ali. É, no intervalo de trabalho, a fazer crochê. <laughs> o meu, meu intervalo, portanto, o almoço. Esse top também, por acaso, é muito giro, é muito pedido também. Ele vai para a França e foi, portanto, muito pedido na uhum. França. estamos. Oh, Eu à espera demais. <laughs> Como é que tem sido o planear para fazer tantas peças? Ai, é se... consoante é... aquilo que é pedido no... ou é... vai avançar? Normalmente eu faço por encomenda, uhum. porque eu gosto de fazer um, um biquíni, por exemplo, a pessoa pode me dizer, é essa, é M, eu não gosto que a cliente me diga, eu sou o tamanho S, eu sou o tamanho M, não quero. Eu quero uma foto da cliente de biquíni, porquê? Porque eu vou adaptar aquela cliente. Há uma pessoa, portanto, às vezes as pessoas têm, são tamanho S e o peito é maior que um tamanho M, ou, ou ao contrário. Portanto, e então E gosto foto consegue ver qual é o tamanho certo? É. E normalmente encaixa sempre. Uhum. Eu nunca errei até hoje, mas só com a foto de biquíni eu consigo ver o tamanho da cliente. Então, como é que as pessoas encomendam? Através do Instagram, uhum. elou.loja. E têm de enviar uma foto? De... Normalmente mandem, mandem portanto, uma mensagem a perguntar o preço. Uh, ou a foto, de, portanto, tiram a foto no, no, no próprio Instagram, mandam a foto a perguntar o preço. O preço varia depois portanto, com o tamanho, não é? E depois peço a foto de, de biquíni e faço. E, yeah. e mando para, portanto, para, para, para vários países. Sim. Já enviei para os Estados Unidos, aliás, aquela foto que passou, passou há bocadinho foi nos Estados Unidos. Um, Inglaterra, Bélgica, França, eu mando imenso. Espanha, portanto, vários países. Como é que foi passando a palavra? Como é que foram conhecendo a Hello Crochet? Através do Instagram também, através de, portanto, de entrevistas, uh, através também de, de partilhas de amigos. Passa a palavra. Isso. E nós vamos ter uma demonstração, é? Então, querem que eu entregue? Aqui a convidada pode pegar, então, nas suas linhas, nas, seu, okay. nas suas ferramentas de trabalho. Explique, por favor, para quem não okay. tudo, não é? Então, temos aqui a linha. Esse, Qual por acaso, é, é da, da Croxa Estrela Sim Por acaso gosto muito uhum. É algodão E eu gosto muito de trabalhar com algodão Por exemplo, um, para trabalharmos com uh, um topzinho Eu gosto que, que seja confortável Eu não gosto muito de trabalhar com lã sim. A não ser que seja alguma coisa para o inverno Por exemplo, corro Pois, certo, sim, sim, sim. Então, quando eu vou trabalhar biquinis uh, uhum. Há linhas que eu mando vir fora, que eu não tenho aqui Tu não uh, encontra cá em Portugal? Não só vem do Brasil. Ah, e Eu mando pescar ah, <laughs> em Cabo Verde. E aqui tem, tanto normalmente, a agulha que recomenda para cada. Ah, tem indicação, sim. Isso mesmo. Então... Esse indica o 2,5 ao 4. Agora, depois a pessoa escolhe qual é que. E a grossura da linha tem a ver com o tipo de, de trabalho que vai fazer. Sim, sim, sim. Para, um para fazer um biquíni uhum. não convém fazer portanto, um muito grosso. Tem que ser quando, o trabalho: quanto mais fininho for a linha, sim. mais delicado fica. Ora bem. E aqui são portanto. Tem um estojo com as, com as agulhas todas. Ai, mas agulhas de várias cores. É, é cores e diferentes. depois cada um tem o tamanho, como pode sim. ver, portanto, isso é 2,5 e, e esse é 4. Portanto, 4 é bem mais grosso. Uhum. E Mas qual é que esse, usar? ao pegar na, na agulha e na linha, sentimos se realmente, portanto, é a agulha que nós queremos. E esse já não gosto muito. Tanto vou um acima. Esse é dois e meio. Portanto, eu vou por um 3. Tem a ver com o ponto que quer, não é? É depende de hum, quando eu, eu meto. Uhum se gosta de sair ou não? Esse já é um três, acredito que tem que sim. Ah. Já sai melhor porque é mais grosso. E... Mas já, tanto para fazer um biquíni, eu uso as linhas mais fininhas. Eu uso sempre um e meio. Essa é a agulha número 3, para fazer um top, por exemplo. Uhum. Tanto faz. Um top. E para um top chega essa linha? Não. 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 Depende também do top, mas uh, só se for um top assim bem pequenininho, porque esse, portanto, eu acho que são quantas gramas? Não tem aqui, portanto... Está tá já a dar um curso e tudo? <laughs> Depende, portanto... Ah, isso tem uh, 100 metros. Portanto, 50 gramas. 50 gramas, isto tem. 50 gramas, ok. Portanto, 50 gramas de linha... Normalmente não dá para fazer um biquíni. A não ser. Um biquíni, um top A não ser que seja um topzinho assim, assim mais. Uhum. pequenino. Então enquanto está a conversar, vai fazer, nem precisa estar a olhar? Não. <laughs> há, há coisas que eu preciso contar. Claro. Por exemplo, se eu vou, com, vou começar a parte de cima do de um topo. Isso é, chama-se o ponto ou não? nó? Isso é uma correntinha. Uma correntinha. Isso mesmo. Está a fazer é. uma trancinha? É tipo uma trancinha. Sim. Isso mesmo. Portanto, entra-se e sai. E é, quer dizer, é bem fácil para mim. pronto. Sim. Isso é a correntinha. Podemos fazer também o ponto alto para levantar. Ponto alto normalmente apanha-se uma vez, entra-se no buraquinho de baixo: uma, duas e três. Esse é o ponto alto. Ok. E temos o ponto meio alto E depois temos o ponto baixo E temos o ponto baixíssimo Não dá aulas? Não dá workshops? E sim. Tenho já em projeto Portanto sim. realmente o workshop Porquê? Tem-lhe pedido? Ah, sim, há pessoas bem, que... Pedido. Sim, sim, sim e eu, como tanto, entrei em contacto com, com a Câmara Municipal uhum. uh, da Boa Vista, uh, e como eu vou lá de férias, muitas pessoas me pediram e, e eles cederam-me um espaço para fazer um workshop. Portanto, no, Mês de agosto, em princípio. Portanto, é quando projetos, será. Projetos. Se Deus quiser. Lá vai viajar, mas já não tem medo. <laughs> Nessa altura já não tem medo de andar de avião. Imagino se não tiver. <laughs> Bem, trouxe ali algumas pecinhas para vermos. Sim, sim. sim. Então vamos para o outro cenário e já voltamos, pode ser. Vamos passar um pequeno separador e vamos passar para outro cenário. E estamos de volta agora aqui para mostrar algumas peças que a Luísa dela, que crochê, trouxe-nos. Então eu vou pedindo que conforme vai mostrando, okay. pega, fala sobre o ponto. Então, okay? começamos por qual? A borboleta. Temos aqui uma borboleta. É um é top. É um top. Uhum. Portanto, pode-se amarrar tanto da maneira como quiser. Portanto, amarra-se isso atrás. Esse depois pode-se meter nos buraquinhos atrás e fica assim, tanto Como, como? Ver. Essa aqui, por exemplo. Essa aqui, portanto, amarra-se no pescoço. Ah, ok. E essa aqui, podes, portanto, fazer assim, cruzadas. Ah, cruzadas. Sim, Pode-se meter pode -se aqui ver. nas pontas, como. As pessoas às vezes inventam, portanto. Ah, também é o rosto do é, cliente, é, não é? é. é. Mas pode-se fazer assim, bem comer, comprido para é poderem. No, é. no pescoço. Deixa-se assim bem comprido, que a pessoa assim depois uhum. inventa. Portanto, amarra à frente, amarra atrás, como, como preferir. E essa linha é algodão, é um bocadinho mais grossa que normalmente eu uso tanto no biquíni. Um, os pontos, portanto, aqui são mais fechadinhos, por causa do peito para ficar, portanto. Todo tapadinho. Isso mesmo. E, é, portanto, a parte do coisinho que fica no meio. Portanto, entre o... Olha o pormenor, olha as asinhas. É um tecido muito macio. É, muito, muito. Portanto, mas sim, é. não irrita a pele. É 100% algodão, portanto não, não causa alergia, portanto nem. Normalmente uso sempre tanto boas marcas, claro. que é mesmo por causa disso. Eu prefiro, portanto, gastar um bocadinho mais uh, no material e saber que, portanto. Claro, cliente... a qualidade investe-se, não é? Isso mesmo. E o cliente tem sempre a certeza que o crochê vai demorar anos. A minha mãe tem uma peça que já demora. Ela tem... o, meu... o meu irmão tem 47 anos. Isso mesmo, tem 47 anos que ela tem. Ah, mas tem de cuidar bem. Qual é a melhor. Convém, crochê -me é, portanto, cuidar. não... não, não portanto, por exemplo, um biquíni de crochê, não é para ir à máquina, é lavar à mão, que é para dar é sabão um neutro, aquelas pequenas coisinhas normalmente quando uma que cliente. Que é importante referir, que isto eu mando, sei, eu tenho é. É pôr ser... dentro <laughs> da máquina um detergente qualquer, tirar a nó do ti e às vezes não até convém, pode É É Assim demora mais tempo. Aliás, eu quando, faço, quando portanto, entrego uma encomenda a uma cliente, meto sempre. Portanto, um papelzinho a explicar portanto, como é que se trata. Okay. Oh. Preparem-se é para lavar a mão. Pronto. Como vai? Um biquíni. Esse é Temos um biquíni. de búzios. Temos a parte, normalmente parece assim um bocadinho isso, mas é porque não tem elástico. Portanto, isso é algodão. Convém assentar bem no corpo. Não fica aquele portanto, molhado no, tanto molhado, tanto quando se entra na, na água. Encharcado. Não, não, não fica. Disso. Seca, portanto, rapidamente. Aliás, portanto, mesmo as clientes, o feedback das clientes é mesmo sempre, sempre isso. Que é Anda. muito, muito confortável. Pois aqui adapta-se, não é? Dá-se aqui um nó. E a parte, a parte de cima. cima tem os buziosinhos. A parte de trás também pode-se fazer como quiser, portanto pode colocar pode só no pescoço, pode usar essa parte aqui, portanto, mais Portanto, dá para uh, colocar à maneira do cliente. Lá está. Também super maciozinho. Muito macio, sim. Pronto, os búzios. Temos esse. aqui um top. Ah não, esse e é também top, Ah, temos dois. É top. Portanto, a linha portanto, é mais ou menos É mais ou menos, não é, é o mesmo só é. uh, é a é que eu não consigo encontrar aqui Mande vir de cabo verde <laughs> Esse topzinho Com uh, Uma calçazinha, um salto alto Uma pessoa, portanto, vai para a discoteca E ninguém está igual ninguém. É muito raro, portanto, quase que impossível Encontrar, portanto, uma pessoa É muito bonito Com, com a mesma roupa Um novelo? Não não, mais. Menos. Menos? Esse. Ah, menos, ainda sobram. É, esse. Quanto Quer é dizer, difícil? depende. Porque, sim, porque, assim, o novelo que eu trago desses. Ah. tem 50 gramas, este já não. Já Está é grandinho. mais. É, é. Esse também. É parecido com o outro, tanto amarelo que estava há bocado. A linha, a cor é tão brilhante. Mesmo. É muito brilhante, é muito bonito, numa pele morena. Ficam tantas cores assim bem, bem que eu gosto de cores também. E este é pequenino. A minha pergunta foi: Ah, oh, isto é para criança? Não. Não. Isto este está bem, um exército, um tanto veste bem. Olha lá. Porquê? Porque, tanto esse aqui depois Porque vai ele mar... tem... amarrar, atr... e isso mesmo, E larga um bocadinho e depois amarra, portanto, aqui atrás. Portanto, o fiozinho Uf. vai ficar também assim, portanto, nas costas, uh -huh. isso mesmo. Uh, pode-se meter ou no primeiro ou no segundo, a cliente depois inventa, portanto, a maneira. Pois, aqui, ok. Tem aqui hum. o buraquinho, à prim... a normalmente mete, mete aqui e no outro, mas a cliente pode meter aqui no meio, aqui no... Como ah, depois da à escolha de faz como quiser. A imaginação é ah. perto. Ah. E cá que eu ponho aqui. Ok. Ah. Esse é um conjuntinho de short. Ora bem. Esse também é algodão. É. Nota-se logo. É macio. Sim. Não gosto muito de trabalhar com uh, linha de lã, não sou fã. Há pessoas que gostam, mas não sou, eu não sou fã. Algodão, por... fresquinho, qualidade. O algodão para mim é só mesmo para o inverno, para cascóis tanto gorros, uhum. coisas top, casaquinhos eh, de invernos, aqueles croppeds pequenininhos só para, para os braços. Como, está na moda agora. <laughs> Normalmente eu utilizo o algodão porquê? porque é mais quentinho para o inverno. Uhum. Mas como essas coisas portanto, isso são para o verão, não não uso muito. Este também é da mesma. É um top ou um biquíni. Isso é um top. É um top. É a rainha. Essa, essa marca da, da linha que eu uso muito é a rainha. Vem do Brasil. Adoro. Lá está, brilhante. Muito. <laughs> e depois temos aqui... Um vestido. vestido. Um? Um vestido. Um vestido. Aqui, dourado. Peço desculpa só para verem lá para casa. O que é que quer é falar sobre? Ele? Esse vestido... É o meu xadózinho, gosto muito dele. <laughs> o meu fofinho. Coloca-se aqui um bocadinho de, de elástico, não é? Para poder depois ah, uh, encaixar difícil. bem no corpo da cliente. Uh, já tem dono. Mas pode fazer dono. Não? Mas primeiro estou aqui, pelo conversa de mulheres, vai ficar muito bem vai ficar muito bem. E por fim. Temos a queridinha do elo Crochê, que as é estrelas. o biquíni portanto, bandeira de Cabo Verde, também é feito, portanto, uh, linha algodão. Um, esses, essas estrelinhas são as 10 estrelas que representam as ilhas de Cabo Sim, Verde, pois. que normalmente vêm hum. na bandeira. Mas eu não faço só a bandeira de Cabo Verde, por acaso tenho, portanto, o um pedido da bandeira de, de Venezuela. Isso mesmo, o pedido que eu tenho. <laughs> Então e, e tudo aquilo que, a, que o cliente quiser é só encomendar através do Instagram, não é? Não do Elo é Crochê. Cliente pede. Uhum. Uh... Olha, eu quero um biquíni, uns calções e um vestido com a bandeira de Portugal. Pode a ser. Manda mensagem através do Instagram, Ela Crochê e depois. Ser fala só que é, Luísa isso mesmo e eu vou pedir portanto normalmente peço sempre uma foto que é para portanto, poder ver as medidas uhum. e faço e há clientes que tentam quer dizer, a maioria dos clientes tentam sempre inventar alguma coisa e pode colocar isso pode colocar aquilo pode fazer isso um bocadinho mais assim ou se mais ou as vaidosas já sabe como é que é <laughs> e o envio é para em... todo lado Qualquer parte do mundo faço envio uhum. e faço normalmente em correio registado para não ter o erro de perder pelo caminho. Nunca, nunca me aconteceu Sim. até hoje. Uh, mas mas registado é uma garantia que é. não desaparece. Claro. E depois, portanto, a cliente um, manda o número, é? portanto, pode, pode rastrear. Uhum. Normalmente, por exemplo, para, França, para a França demora. Uma semana, para Espanha também, uma semana mais ou menos, uhum. já está. E vai acompanhando. A nível Sim. de pagamento também é fácil? Sim, pode ser, portanto, por transferência, pode ser, portanto, um, também por, por MBA, conforme tem mais jeito à, à cliente. Normalmente, portanto, sempre temos, o, às vezes também se for, portanto, aqui em Lisboa, nós sempre... Uh, Encontramos pessoalmente, gosto uhum. muito de encontrar, portanto, falar um bocadinho com a cliente e, e entregar pessoalmente. E os lançamentos vai colocando nas redes sociais, que é para também dar assim, as ideias. <laughs> a no inverno, o algodão no verão. Isso mesmo. Exatamente. <laughs> e projetos para o futuro. Estamos já, já, já a terminar projetos para o futuro. Viajar sem ter medo <laughs> de andar de avião e mais. Eu já estou acostumada a viajar com medo, <laughs> e sem medo vou na mesma. Vai pá. na mesma, não é? Uhum, Ora bem. desfiles. Uh, vou ter desfiles, portanto, em Cabo Verde já tive na Uau. França, Portugal, portanto agora portanto Cabo Verde, o workshop uh, também vamos ter e portanto qualquer coisa que o cliente precisar. Elo Ora bem, muito obrigada. Obrigada eu. Temos muito sucesso e que perca medo da viagem. que Isto agora ficou aqui <risos> marcado. <risos> Mas muito obrigada, Desde muito querida. sucesso. Muito sucesso. Obrigada. E assim também queremos agradecer por ter estado desse lado. Nós hoje tivemos como primeira convidada a Eunice, que vai falar sobre o projeto Mundo a Sorrir. Cuidar da sua boca. E também tivemos agora a Heloísa com este projeto, Elo Crochê. portanto, mulheres empreendedoras, mulheres que não cruzam os braços, querem sempre dar mais de si. E é isso que o programa Conversa de Mulheres vos traz: projetos, histórias de vida para vos cativar. Portanto, siga as nossas redes sociais, partilhe estes projetos, partilhe este programa e qualquer programa que não tenha tido a oportunidade de ver, YouTube. Tchau, tchau, até ao próximo programa pelas 15 horas.